Adorei o passeio. E gostei muito daquela esplanada à beira-rio. É simpática. E gostei da tarde e principalmente tê-la passado contigo. Ok. Obrigada por me teres trazido a casa. Nós podíamos combinar um jantar, ou coisa assim. E o que é que vais fazer? Vais cá por casa? Vou ir. Para além do mais, já é tão tarde, eu estou cansada. Ok. Então vamos nos cruzando por aí. Mas olha o que eu vou fazer por isso. Um dia ainda vais aceitar jantar comigo. Adeus, Luís. Adeus, papai.